aqui do canal e esse vídeo aqui eu pensei muito antes de trazer, porque são de produtos mais caros que valem a pena ou não valem a pena. E muita gente pediu pra falar sobre eles, porque algumas pessoas querem saber se compra, se não compra. Porque tem produto, meu amor, que custa o rim, custa um pâncreas, mas não vale o feijão estragado. Vou começar falando desse John Frieda, que assim é uma marca do meu coração, porque foi a primeira marca que eu voltei a usar com cabelo cacheado, quando eu tava lá na Califórnia ainda. E aí quando eu cheguei no Brasil, eu procurei, não tinha, quer dizer, tinha, mas era muito caro. Aí esse dia eu tava no shopping, tinha acabado meu shampoo, e aí eu comprei o shampoo e o condicionador. O shampoo já acabou, e o shampoo é bem transparente, ele limpa bastante o cabelo, mas a minha dúvida que eu fiquei até hoje é, eu não sei se o efeito do shampoo, ele realmente dá volume ao fio, de engrossar o fio e encorpar o cabelo, ou se é só uma maquiagem, que ele dá o efeito de cabelo mais volumoso, mas na próxima lavagem você perde esse efeito. E a linha tem cafeína e fala que é para cabelos finos, promete 40% mais volume instantaneamente. E aí eu fiquei nessa dúvida, se realmente dava o volume ou se era só um efeito até a próxima lavagem. É liberado para as técnicas de low pour, não tem parafina. Mas não vou comprar de novo porque, assim, pra mim foi muito caro e eu não vi um efeito extraordinário como eu esperava. Essa máscara aqui, ela já apareceu em vídeos favoritos, tem resenha dela no canal, tenho dois potes aqui porque um tá acabando, ó. Tá no finalzinho aqui, mas eu vou usar ele até o final. E já estou com uma outra nova aqui porque, gente, eu vi essa máscara na promoção, inclusive a seguidora me mandou, tava R$40 no site, vou fazer estoque. Eu vejo, eu compro, se tiver mais barato, porque eu faço estoque sim. É uma máscara mais cara, mas ela é a única máscara que eu conheço que permite que você aplique na raiz do cabelo. Ela promete crescimento dos fios, fortalecimento e engrossa o cabelo. Eu tô a louca de engrossar o cabelo, vocês já perceberam, tudo pra dar volume, eu estou atrás. E eu tenho tido muito resultado dessa máscara, eu gosto muito dela. E assim, é mais cara, vale o investimento. E ela é cara assim, tem dia que você encontra ela de R$90. Mas tem promoção, você encontra ela de R$40. É o que você faz estoque, que é o que eu faço. Conta as 90, eu passo longe, dou um beijinho e falo, querida, nos vemos em breve, mas não agora. Comprei essa linha aqui, Nioxin, que vem o shampoo, o condicionador e o tônico. Mais uma vez, é uma linha para fortalecimento, crescimento capilar e engrossamento do fio. É, eu procuro mais linhas que estão engrossando o fio, porque muitas linhas são para crescimento capilar, já falei de várias aqui no canal. Mas para engrossar o fio, são poucas que eu tinha, então eu tive que investir. Eu vi indicação no canal da Chata de Galocha e da Renata Mais. Eu tô usando, tenho gostado, mas ainda não vi o resultado. Tipo, meu Deus, vi muita diferença. É liberada para as técnicas e é tudo de coisa natural. Então você sente que tá funcionando, mas não tem uma comprovação ainda, porque tem menos de um mês que eu tô usando. E dizem que só vê pra comprovação nos 3 primeiros meses. Então assim, vou refletir se eu vou realmente comprar mais 3 meses aqui, porque é caro pra cacete. Mas se eu ver resultado, eu vou investir sim, porque você sabe que meu cabelo, além de ser meu cabelo, é o meu trabalho. Esse produto aqui, eu já falei nele no vídeo de favorito do mês, eu acho. Que é o Shine da The Beauty Box. Eu amo os produtos da Beauty Box, tem um pó de volume que eu, assim, é acabando eu comprando outro. Sei lá, comprei umas 6 embalagens. Só que esse bichinho aqui, eu acho caro, tá? Pra mim é caro. E não funciona, assim, ele promete dar brilho, mas eu só sinto que ele resseca o cabelo, porque tem muito álcool na composição. Quando você passa, você sente o cheiro de álcool. Só que eu não vou jogar meu dinheiro fora. Pra dar um jeito de usar ele, eu coloquei Pantovite, que é depotenol. E aí meio que dá uma hidratada no cabelo e aí você consegue usar sem ficar com aspecto ressecado. Mas quando acabar, eu não vou comprar de novo. Assim, né? Apenas Liz Tempord deveria me patrocinar, porque eu tenho vários produtos na marca, porque realmente, depois que eu conheci essa máscara aqui, foi assim, a porta de entrada para o fim do meu cartão de crédito. Porque eu vendo e comprando, porque não teve nada dessa marca, essa linha, que assim, eu odiei. Eu tenho esse Shine Spray, que é um spray de brilho, como o nome já diz. Enfim, é um complexo para dar brilho no cabelo. O que eu mais sinto é que ele reduz o frizz. Eu não vejo que ele dá tanto brilho. Deixa eu passar aqui, pra vocês sentirem o brilho aí. Sentiu brilhar? Eu não vejo dando muito brilho aqui, não. A gente passa, a gente acredita, a gente tem fé. É um spray pra dar brilho. Eu gosto dele, mas não é uma coisa que eu vai acabar e vou comprar outro. Eu não senti grande diferença. Porque pra mim, produto caro, pra eu comprar de novo, tem que ser assim, com certeza. Chega a morder a boca. Com certeza
deu diferente. Tipo assim, é uma coisa que eu não vejo um outro produto que possa substituir. Aí eu invisto e compro de novo, como é essa máscara aqui. Os outros podem até ser bom, mas se for bom mais ou menos, não compro de novo, porque pelo mais ou menos eu compro mais barato, porque meu dinheiro não é capim. Aí na mesma linha dessa máscara tem um Pocket Strand. O ruim dessa máscara é tudo em inglês. Você não tem nada que tá falando, você acredita, você confia. E aí essa aqui é o condicionador dessa linha pra engrossar o fio também. Tá no finalzinho, não vi diferença no meu cabelo mais grosso quando eu usava esse condicionador. É um condicionador muito bom, muito emoliente, desembaraça o cabelo. Mas, mais uma vez, não é uma coisa que eu pensei, ah, vai fazer diferença, vai mudar a minha vida, se eu não usar, não vou conseguir o cabelo que eu quero. Não, é bom, mas não mudou a minha vida, então não vou investir de novo nele. Ainda falando de John Frieda, não volto a falar de John Frieda, eu comprei também esse Lux for Lumi Perfectly Full Mousse, gente, vai ter cliente de Fine Gap. Percebam que meu inglês tá, assim, uma tragédia, mas ainda assim eu sigo tentando. Uma coisa que eu percebi, normalmente os produtos mais caros e que são da gringa são liberados para as técnicas. Raramente eles vêm com parafina, essas coisas. Também venhamos e convenhamos, né? Você paga caro no negócio, porque ele cheio de parafina, ninguém merece. Esse spray aqui, quando acabar, eu vou comprar outro. Ele realmente cumpre o que promete. Spray não, é um mousse. É, aqui no canal tem vídeo de como eu finalizo o cabelo usando mousse. É assim, a minha finalização favorita da vida. E esse aqui eu realmente sinto que o cabelo fica leve. O cabelo fica mais armado, mais volumoso. E quando eu misturo com creme mais denso, eu fico definido com o volume como eu gosto. O Rick One da Revlon. É aquele mesmo esquema da máscara da Listerine. É acabando um, comprando o outro. Quando eu vejo na promoção, eu compro dois, que foi esse caso. Cada um saiu por R$60. E assim, é acabando eu comprando o outro. Porque ele tem 10 benefícios em um. Ele eu uso pra revitalizar o cabelo no dia seguinte, quando eu não quero passar creme. Eu quero que o cabelo tá bom, mas eu quero que dê um encorpado, um brilha mais. Aí eu uso esse Unique One, porque ele dá brilho, remove o frizz, remove não, diminui o frizz. E eu sinto que o cabelo fica mais definido, tipo assim, dá uma vida a mais no cabelo, sabe? Então esse aqui é um que acabando, eu vou comprando outro com certeza. Shampoo da Redken, eu também não botava muito fé, mas o cabeleireiro me indicou pra reconstruir o cabelo, pra quem tá com o cabelo muito fino, que passou por química, descoloração, o cabelo tá partindo. Eu usei no começo do ano, é o shampoo, o leave-in e o condicionador. Pra mim os melhores é o condicionador e o leave-in. Ele é aquele tipo de reconstrutor que você sente cabelo duro, o cabelo fica áspero. Porque reconstrução, eu sempre falo isso aqui, não é pra dar maciez ao cabelo, é pra repor massa. Então ele tende a ficar enrijecido quando você usa a reconstrução. Por isso que é bom misturar com óleo pra dar uma malemolência no cabelo. Mas essa linha aqui pra cabelo que tá quebradiço, tá partindo, tá afinando e depois coloração, super recomendo. O shampoo e o leave-in. Aí voltando pra falar da Listerine, que é uma marca que eu já falei que deveria me patrocinar, comprei também esse mousse pra dar volume. Ele não é ruim, mas mais uma vez não é uma coisa que mudou minha vida. Tipo, esse aqui, ó, se for comparar, esse aqui eu vou comprar de novo, esse aqui não. Porque esse aqui eu sinto mais efeito, esse aqui dá um volume, mas não é um volume incrível que valha o preço que ele custa. Então não vou comprar de novo e recomendo mais esse aqui. Esse spray Sea Salt, que é aquele spray que imita a água do mar pra dar volume, texturizar o cabelo, aquele estilo mais podrinho, bagunçado. Eu recebi uma vez da Sephora, viajei, a Avianca quebrou meu negócio dentro da mala, perceba, quebrou isso aqui dentro da mala. Comprei de novo. O que aconteceu? Quebrou de novo. Ou seja, como eu vou usar essa aqui, não sei. Vou tentar abrir, dar um jeito, porque fora isso aqui eu não vou jogar. E é uma coisa que acabando eu compro outro. Eu ganhei um da Kintz Berenice, que faz o mesmo efeito. É tão bom quanto, mas eu ainda gosto desse aqui. Eu sinto que ele dá uma texturização maior pro cabelo. Quando eu quero cabelo bem armado, bem volumoso, bem estruturado, eu uso esse sprayzinho aqui. O defeito é que o cabelo fica meio duro. Então, no dia seguinte tem que lavar, com certeza, não é uma coisa que me dá muito no dia seguinte. Eu uso mais em evento pra ter o cabelo na potência máxima de volume dele, mas já sabendo que no dia seguinte tem que lavar. E esse shampoo aqui também da Listerine, esse vídeo não é patrocinado, embora pareça, queria que fosse, que o meu dinheiro tá todo aqui em cima. Mas esse shampoo aqui eu vou comprar outro, porque eu realmente vi diferença. Ele é um shampoo que limpa bem a raiz do cabelo, é transparente, limpa muito o cabelo. Eu fiz o teste de usar shampoo e finalizar o cabelo e uma outra vez não usar e finalizar igualzinho. E eu vi sim diferença, então esse aqui já acabou inclusive e eu vou comprar outro. E por último, mas não menos importante, esse negocinho aqui, amor, porque dizem que os melhores perfumes estão nos melhores frascos. Isso aqui é um óleo,
que tem glitter, tem brilho, tem purpurina, tem negócio dourado. Pensei, vou brilhar meu cabelo, já gosto de um brilho. Foi caro pra cacete, foi muito caro. Tipo assim, caro que eu jamais compraria de novo. Mas é caro aqui no Brasil, porque lá fora é mais barato. E tem a versão maior que eu fico com medo de comprar e não gostar. Se eu tanto na pele, no corpo e no cabelo. Porém, desse tamanho, amor, não uso no corpo nem me pagando. Usei na pele, é muito bom. A pele fica um visto de rica mesmo, que tem que ficar, porque o negócio brilha igual a beleza. Mas no cabelo, eu queria que ele desse um brilho, que esse glitter que ele tem aparecesse no cabelo, que ele desse um reflexo mais luminoso, e não dá. Então, assim, não comprei de novo, porque se for pra usar como óleo no rosto, eu uso óleo de coco, como esse aqui, que dá o mesmo efeito e é muito mais barato. Provavelmente meu namorado vai querer me matar após ver esse vídeo. Vai. Gente, mais uma vez, eu tenho que falar que os produtos são mais caros, são de investimento e meu cabelo, pra mim, é meu trabalho, então eu invisto no meu cabelo. Não estou falando que se o seu cabelo é igual ao meu, ele só vai ficar muito igual ao meu se tiver iguaizinho os produtos aqui, porque aqui no canal eu falo de preços variados, receitinha caseira, produto baratinho, produto de farmácia, produto de mercadinho, produto da birosca da esquina. Então, olhem a composição do produto, não somente o preço. Tem muito produto barato que tem uma composição muito boa e que vale a pena testar. Enfim, se quiserem mais vídeos de produtos que eu uso no cabelo, de todos os preços, deixa nos comentários. Se algum desses você usa e gosta muito, me comenta qual que é o seu favorito. E se você tá pensando em comprar algum desses, esperou minha resenha, comenta aqui embaixo se você vai comprar ou não, se você gostou ou não. Enfim, um beijo, até o próximo vídeo e tchau!